que a gente faz quando o amor se acaba. Parece que a vida já não tem mais graça. A gente passa o tempo todo procurando nada, nada. O que é que a gente sente quando perde tudo? É como escorregar num abismo profundo. Solidão abraça a gente em menos de um segundo. Tudo que eu estou falando aconteceu comigo. Quando você for.